Eiça! Bora! Entendeu ou não entendeu? Entendeu, Fru? Lógico. Entendeu ou não entendeu, Fru? Entendeu, tropinha? Vai animar o muro. Russa! Fala, tu. Testar aí, pranchinha do Fulinho, 5 e 9. Ah, seu merda, cala a boca. jogou. Ai, preto. É nóis, tropa. Então chega aí, Frozen. Enquanto não tem onda, nós ficamos aqui na resenha. Isso que é legal de me sufar com os amigos. Por isso. Vamos aonde? Vamos perseguir, cara. Perseguir, cara? Então chega aí, cara. Vamos perseguir aqui, cara. Vai, rasga. Ei! Rasgou! Animal! É isso, é o perseguidor! Pikachu! Cala, pica! Os crias chegaram, porra! Vai quebrar tudo agora! Que merda! Esse é o cara! Esse é o cara! Olha ele, ó, remou! Raja! Ele afofou! É isso, meus criados, tamo aqui! Viemos aí sem expectativa nenhuma! Fala, Frozen! Esse aqui é o cara mais fofarrão do YouTube. Ah, vai, Frozen, pega a ondinha. Que merda! Visão é as meninas brotaram aí, vai, do setor, mané. E tu, Frozen? Caralho, ontem como é que foi? Cara, eu saí do bagulho. É o dono do BG. O bagulho é surf, fazer bomba e vandalizar, porra. Exatamente, porra.